Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Para você que ainda não me conhece, muito prazer. Eu me chamo Christian Neves e seja você hoje muito bem-vindo à avaliação da nova Montana, tá? Essa aqui é a versão RS, faz parte aí da linha esportiva, digamos assim, da linha, né, da Chevrolet, do modelo Montana. Esse aqui que já é o modelo 2025, porque Christian, temos um S no início do chassi. Então olha só, começaram aí já a sair as novas Montanas 2025, e conforme for saindo as outras versões, obviamente que a gente vai estar gravando aqui, tá bom? Lembrando que se você chegou até aqui e não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para notificações, deixe seu like e seus comentários aqui abaixo, porque eu adoro interagir com vocês aqui abaixo nos comentários, tá bom? Bom, e no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês informações no que diz respeito a valor ofertado para esse carro, valor de IPVA, seguro e também as revisões, e vamos falar um pouco sobre a desvalorização desse carro também, tá bom? Mas não é só isso, vamos falar sobre o conjunto mecânico, conjunto óptico, jogo de rodas, tipo de frenagem que esse carro também utiliza, espaço interno e acabamento. Vamos falar um pouco também sobre espaço de caçamba, né? Vocês já sabem que essa tampa ela tem um alívio de peso e é muito legal, né? Essa questão como um todo. Então, se você chegou até aqui e não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal mais uma vez. Estamos com a meta aí de chegar até o final do ano apenas 50 mil inscritos. Eu tenho certeza que você vai nos ajudar a bater essa meta até o final do ano, certo? Então, vamos lá, começamos aqui pela parte traseira. Temos lanternas traseiras com máscaras escurecidas, como vocês podem perceber, inclusive com o emblemazinho da Chevrolet, que é muito legal essa questão. Olha só, o nome Chevrolet na tampa, né, da caçamba, o nome Montana no preto brilhante, turbo, aqui vai ser em cromado, sensor de estacionamento também traseiro, são quatro sensores, câmera de ré, como eu disse, faz parte aqui do modelo RS, mas RS vermelho com a borda em cromada, capota marítima. Vamos falar sobre essa questão toda quando a gente for falar sobre a parte do capô. Uma coisa que eu acho legal, olha só, esse Santo Antônio traz aquela velha boa pegadinha esportiva, né? Detalhes pintados no preto brilhante. Temos ainda o brake light e também o desembaçador do vidro traseiro. Aqui você não vai encontrar aquela gradezinha de proteção, né? Infelizmente. Temos também a antena de teto. Essa antena de teto vai ser do tipo palito, né? Ela é instalada apenas quando o carro ele é vendido. E olha só, né? A barra longitudinais também pintadas aí no preto brilhante, com detalhes também no preto fosco aqui na sua base. Você tem aí as colunas de porta e a moldura da porta como um todo no preto fosco também, tá? As maçanetas pintadas na cor da carroceria, a capa do retrovisor também pintada na cor da carroceria, com detalhes também no preto fosco, e não temos o repetidor, de certo se nesse caso o repetidor ficam aqui nas laterais, né, nos paralamas, tá bom? Você não vai encontrar sensor no para-brisa. E aqui à frente dessa monstrona, que é bem legal também, você tem aqui conjunto óptico com máscaras escurecidas também, nome Chevrolet, ó, no farol. A grade principal, ela vem pintada no preto brilhante, com a gravatinha na cor preta e as bordas cromadas, o RS aqui na lateral, tá bom? E não temos sensor de estacionamento dianteiro, como vocês podem perceber. Bom, aqui é a imagem desse rapazão como um todo. Panorama geral do carro feito. Vamos falar um pouco sobre o que esse carro oferece para vocês, tá? Bom, a gente começa pela parte de comprimento. Então é um carro com 4,717 metros de largura, 1,798 metros de entre-eixos, 2,800 metros, e a altura desse rapaz, 1,659 metros. Já em relação ao peso, são 1.310 quilos. Ângulo de entrada 20,7 graus, ângulo de saída 25 graus, redondinhos, e o vão livre do solo está de 192 milímetros. Já no que diz respeito à suspensão, na dianteira, independente de McPherson, na traseira são eixo de torção, ambos aí com molas helicoidal. Bom, jogo de rodas, nós temos pneus Aro 17, com medidas 215-55, R17, o pneu aqui é o Michelin, o modelo do pneu é o Primacy 4, e rodas no diamantado junto com um preto brilhante, que faz todo, né, uma combinação com a cor do carro nessa questão. Freios a discos ventilados aqui na dianteira. E na traseira você vai ter freios a tambor, tá? Então freios a tambor na traseira.
Bom, no que diz respeito a itens de série, nós temos aqui airbags frontais laterais de cortina, alarme antifurto perimétrico, controle de estabilidade de tração, faróis de LED com refletores duplos com regulagem de altura, monitoramento de pressão dos pneus. Você encontra ainda assistência de partida em rampa, alerta de ponto cego, chamada de assistência de emergência, assistência de recuperação veicular, ar-condicionado automático, tá? Com ar quente, porém é o ar de uma zona só. Temos ajuste do volante de altura e profundidade, controle automático de velocidade e limitador de velocidade. Fora isso, com acendimento automático, ajuste eletrônico dos guias de salvamento remoto do porta-malas, no caso da tampa, né, da caçamba. Você vai encontrar também rádio conexão com conexão USB e Bluetooth. Temos computador de bordo, contagiros, termômetro do líquido de arrefecimento, indicador de temperatura externa, espelhamento da tela do celular, carregador de celular por indução, roteador Wi-Fi, comandos e informações do veículo através de aplicativos. Bom, já para você que chegou até essa parte do vídeo, vamos falar um pouco sobre o conjunto óptico. E olha só, DRL em LED, conjunto óptico com projetor óptico, né, em LED, e o pisca, esse continua aí com as lâmpadazinhas amarelas, né, as famosas lâmpadas halógenas. Temos aqui um conjunto de iluminação todo em funcionamento. O repetidor de setas desse caso fica aqui na lateral, como eu já havia falado para vocês, tá? E a lanterna traseira, ela vem aí com máscaras escurecidas, porém nada relacionado a LED ou alguma coisa do tipo, tá bom? As iluminações de placa também são com lâmpadas amarelas. E aqui a imagem que você vai encontrar referente ao conjunto das lanternas traseiras de funcionamento, esse Chevrolet Montana, né, modelo RS, né, versão RS, modelo 2024. Vamos falar um pouco sobre, né, a questão de porta-malas, e eu acho bem interessante, né, depois de vir gravar uma Montana, porque olha só, ela tem aquele alívio de peso, a gente percebe que a tampa da caçamba, ela não desce de uma vez. Isso é muito legal, principalmente quando você está com as duas, uma das duas mãos, no caso, né, ocupada. Então isso é bem legal, tá? Então ela vem com um produto de caçamba já de série. Você tem, olha só, a iluminação de cortesia. São dos dois lados, tá? O símbolo da Chevrolet lá no fundo. A parte interna da capota marítima. Olha só, são dois de cada lado, tá? Os ganchinhos de amarração são dois de cada lado. Totalizando aí 8 ganchinhos. Bom, em relação a espaço de caçamba, aqui você vai ter uma caçamba com 874 litros, tá, de armazenagem, com uma carga útil aí de 600 quilos. E uma coisa interessante, como eu sempre falo aqui quando a gente grava uma Montana para vocês, uma coisa interessante que esse carro tem, que ela veio agora com um sistema novo, digamos assim, um sistema novo de calhas, que a água ela cai pela lateral, né, e ela vem caindo aqui dentro, né, dessas duas áreas aqui, como vocês podem perceber, e aí minimizando aí a questão de entrar água quando estiver chovendo, alguma coisa do tipo, entendeu, dentro da carroceria, né? Então agora ela vai entrar bem menos água do que se um dia entrou, né, como entrava antes, digamos assim, certo? E queridos, a imagem que você vai ter referente a esse Chevrolet Montana, né, RS modelo 2025, a tampa aí da caçamba aberta. Bom, para você que chegou até essa parte do vídeo, vamos falar um pouco sobre conjunto mecânico. A gente percebe que, ó, o carro conta com manta acústica, que é bem legal. A gente percebe aí o capricho da Chevrolet no quesito aí de pintar a parte interna da tampa do capô, né? E também o cofre, também todo pintadinho na cor da carroceria, ó, tudo pretinho, como vocês podem observar. É bem legal essa questão como um todo. E uma coisa, esse carro não tem os braços pantográficos, tá bom? Ele vem com a varejinha de sustentação da tampa aí do capô, inclusive indicando aqui o setinho, o local correto para ser inserido, tá bom? E aqui é o seguinte, você vai encontrar um motor CSS Prime, motor 1.2, turboflex com alimentação, injeção multiponto, comando de válvula duplo no cabeçote, variação do comando de emissão e escape. Temos aqui acionamento do comando correia dentada e acionamento remoto do motor também. Vetorização de torque também você encontra e tuchos hidráulicos, tá? É um carro com 3 cilindros, são 133 cavalos de potência se você abastecer aí no etanol. Porém, se você for andar na gasolina, praticamente não vai ter diferença, são apenas 132 cavalos de potência, perdendo aí apenas um cavalinho aí em relação ao uso da gasolina, tá bom? Bom, já em relação ao torque, né, no etanol são 21.4 de torque e já na gasolina, né, se você andar no carro na gasolina, são 19.4 de torque, tá? Sua 0 a 100 aproximadamente 10.1 segundos e a sua velocidade máxima 180 km por hora.
O câmbio, né, o código do câmbio é o GF6, é um câmbio automático de 6 velocidades com conversor de torque. Média de consumo na cidade no etanol vão ser de 7,7, rodovia 9,3, já na gasolina 11,1 na cidade e 13,3 na gasolina. E o tanque de combustível aqui com capacidade máxima de 44 litros, tá? E a portinha ela fica aqui, ó, do lado do motorista, tá aqui, ó. Do lado do motorista, certo? E aqui a imagem que você vai encontrar referente a essa Chevrolet Montana com a tampa aí do capô aberta, tá? Em relação ao valor, eu coloquei o totem aqui no cantinho, aqui escondidinho. Então, olha só, Montana, né? 1.2 turbo, versão RS, 167.550. Repetindo, 167.550 é o valor hoje desta Montana que você está vendo aqui, essa versão RS, tá bom? Christian, quanto que sai o IPVA desse carro hoje? Vamos lá, é uma média, tá, pessoal? 5.341. O seguro médio, porque depende aí de quem vai pegar, de quem vai dirigir esse carro, o tipo de seguro que você vai escolher, mas a média do seguro aí vai ser de R$ 6.009,00. E as revisões até o carro completar a média aí de 60 mil quilômetros rodados, tá? Você somados, né? Todas as revisões somadas, obviamente, média aí de R$ 4.904,00. Tá, você falou sobre desvalorização. Como é que fica a desvalorização desse carro hoje? A média aí é de 12%, tá bom? Bom, se você chegou até aqui e não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ative o sininho para notificações, deixe o seu like e seus comentários aqui abaixo. Dificilmente passa um comentário aqui abaixo, tá? Que eu não respondo, tá bom? Outra coisa também, estamos numa campanha aí ferrênia, né, pesada aí em relação rumo aos 50 mil inscritos no canal até dezembro de 2024, tá bom? Então, compartilhe nossos vídeos, pede para o seu amigo, sua amiga, seu pai, sua mãe, enfim, família inteira se inscrever no nosso canal para que a gente possa bater nossas metas. Desde já, eu agradeço do fundo do meu coração. Bom, pessoal, vamos falar sobre a questão de acabamento e espaço interno da nova Montana RS modelo 2025. A gente começa pelo forro da porta, literalmente todo o forro da porta no plástico duro, nenhum tecidozinho aqui, tá, pessoal? Os quatro vidros são elétricos, a maçetazinha é num cromado, os bancos revestidos aí em couro sintético, com três encostos de cabeça, a gente percebe que o banco é bipartido. Você tem sendo do tipo três pontos, detalhes na cor vermelha, tá? Couro perfurado no encosto e no assento, Isofix dos dois lados, tá bom? E agora a gente embarcando aqui nos bancos de trás. Olha, vou falar uma coisa pra vocês, ó. Literalmente aqui é apertadinho, tá? E o banco tá configurado para que eu possa dirigir. Eu tenho 1,78m, tá? Então, aqui vou te falar uma coisa. Se a pessoa for menor do que eu, aí sim, tranquilão, para poder fazer uma viagem, tá? Tranquilão mesmo. Mas, assim, dentro da cidade, nenhum problema em relação a isso. Nós temos bolsões de porta revistas do banco do passageiro. E atrás do motorista você não vai ter, tá bom? Não temos duto de ventilação, duas tomadinhas USB e temos uma tomada de 12 volts também aqui embaixo, tá bom? Bom, o forro do teto na cor branca, como vocês podem perceber. Alças de segurança para os ocupantes do banco traseiro, para o passageiro dianteiro e motorista não tem alças de segurança, tá bom? Vamos lá agora explorar o banco e o forro da porta dianteiro. Aqui sim, ó, nós vamos encontrar revestimento em couro, inclusive o couro perfurado, nesta peça inteira onde eu estou passando a minha mão, tá? Então, vem daqui, passa por aqui, tá? No apoio de braço também. Os demais, plástico duro, tá bom? Os quatro vidros são vermelho, bloqueio do vidro traseiro e o ajuste do retrovisor externo de forma elétrica, inclusive aqui, ó, tem um detalhezinho aqui que é do ponto cego, né? O aviso sonoro, o aviso luminoso do ponto cego. A costura na cor vermelha também, esqueci de mostrar para vocês. Não tem soleno, mas você pode colocar como acessório caso você queira. E o ajuste do banco, tá? De forma manual, aquela alavanquinha para você colocar o banco para frente ou para trás. Ajuste do volante, a alavanquinha para você abrir o capô do carro. O banco do carro, ele vem com revestimento em couro. Vou mostrar com base no banco do passageiro. Deixa eu fazer aqui a volta, porque normalmente ele deixa os bancos, o banco do motorista com plástico, para não sujar, né? Que é onde o pessoal vai ali, né? Entra no carro, enfim. Então, olha só. Aqui temos detalhes no revestimento tecido. Nessa parte aqui, ó, do carro, ela vai ser em tecido, tá bom? Aqui todo um revestimento em couro, tá? O couro perfurado. Temos aqui um flagzinho do RS, tá bom? Detalhes nas costuras na cor vermelha. E aproveitando que a gente já tá aqui, olha só. Cara,
aqui não é plástico, tá? É como se fosse um revestimento de um couro, digamos assim, em cima de uma superfície de um plástico duro, tá? Mas ficou legal, tá? Ele é perfurado, inclusive, ó, detalhes aqui na cor vermelha, tá bom? E o forro de porta do lado do passageiro é o mesmo esquema que você viu do outro lado, tá? Então, olha só, vamos lá agora voltarmos aqui para a parte, então, do motorista. Então, olha só, nós temos aqui volante com revestimento em couro, tá? Com as costuras na cor vermelha, detalhes no preto brilhante, o símbolo da Chevrolet, né, a gravatinha no preto com a bordazinha no cromado, a alavanca referente à luz dos baixos das setas e aquela alavanca referente ao de para-brisa e do vidro traseiro, tá bom? Os dutos de ventilação também com as bordas no preto brilhante, tá? Então você pode perceber. E esse material que eu falei para você agora há pouco aqui, ele passa aqui por cima, né? Aqui, ó, dessa borda e vem até aqui, tá? E aqui, ó, aqui é plástico duro, tá bom? Deixa eu encostar aqui a porta pra gente poder falar um pouco melhor para vocês. Então temos aqui apoio de braço também, ele não vem para frente, ele é revestido em couro com as costuras na cor vermelha. Porta-objetos, porta-copos, botãozinho aqui do freio de mão cromado, carregador por indução, o ar digital porém de uma zona só, a base da alavanca de marcha também, não temos nada de revestimento em couro, o console também no preto brilhante, a iluminação interna com lâmpadas amarelas, como você acabou de ver aqui, e aqui também vai ser amarela, certo? Bom, quebra-sol com espelho para o patrão e quebra-sol com espelho para a patroa, porém nenhum dos dois tem iluminação. Não teria um problema, eu imagino que isso aqui deve iluminar muito bem à noite. O OnStar, tá? Ah, a chave do carro, pessoal, olha só. Como eu falei para vocês, né? Você que já é mais antigo do canal já percebeu isso. Eles não estão colocando mais a chave principal, estão colocando a chave reserva. Ah, Christian, não é por presença? É por presença. Só que tem um esqueminha, ó. Você coloca aqui a chave aqui no cantinho aqui, né? Deixa eu colocar aqui para vocês verem. Tem um monte de papel aqui na chave. Então, ó, a chave fica aqui nessa posição. E aí você vem aqui, pé no freio e vamos ver se vai dar certo. Olha lá, quase deu. Mais uma. Olha. Certo? Então minha partida do carro dada com sucesso. Então temos o RPM, o pequeno computador de bordo e o velocímetro aqui do lado direito, tá bom? A multimídia, né? Veio essa telazinha nova que, digamos entre aspas, foi a novidade que veio desde quando a Chevrolet lançou a nova Montana, porém ela não tem nada referente aqui a GPS embarcado, mas temos Apple CarPlay, Android Auto e Bluetooth, né? Então você pode espelhar seus principais aplicativos de músicas aí, então sinta-se à vontade em relação a isso. Wi-Fi, OnStar, como eu disse, Apple CarPlay, Android Auto, a climatização você pode fazer por aqui, ó. Então você liga e você pode diminuir aqui, ó, a temperatura e também aqui, ó, a intensidade do vento, tudo aqui pela tela da multimídia, tá bom? Ó, nós temos porta-luva, não é com alívio de peso, mas temos LED para você que é mais minimalista nessa questão, tá? Há uma coisa que eu descobri aqui, eu vi aqui agora, ó, USB do padrão antigo e USB do padrão novo, tá? Bom, o ar digital, bom, você já viu também, desligamento de tração e tem também aqui a questão do travamento das portas e aqui do alerta, tá bom? Bom, queridos, aqui é a imagem que você vai ter referente à parte interna dessa Chevrolet Montana RS modelo 25. Tamo junto, aguardo você para o próximo vídeo no canal. Bom, pessoal, você acabou de ver em riqueza de detalhes, né? Nova Chevrolet Montana RS, essa que é já a versão 2025, tá bom? Bom, se você é novo por aqui, caiu de paraquedas, não é inscrito no nosso canal, se inscreva no nosso canal, ativa o sininho para as notificações, deixa o seu like e seus comentários. Eu vou ficando por aqui nesse vídeo, mas aqui do meu lado direito, aqui no seu aí, no seu vídeo aí, seu monitor, vai ser aí o lado esquerdo. Vou deixar para vocês dois carros aí que seriam concorrentes, digamos assim, da linha Montana, tá bom? Sinta-se à vontade em explorar nossos vídeos aqui no nosso canal, tá? Ah, não só explorar, como também compartilhar nossos vídeos também. Volta a falar, eu sei que tá sendo chato isso, mas eu quero muito bater essa meta de 50 mil inscritos no canal ainda no ano de 2024, tá bom? Vou ficando por aqui, fico todos com Deus, um grande abraço. Vou ficando por aqui, fiquem todos com Deus, um grande abraço, Deus abençoe cada um de vocês, tamo junto demais, pessoal, e tchau, obrigado!